modelador de cachos FT1 Curly. Molda os fios em instantes, proporcionando cachos definidos e com movimento. Com Termaline Technologic, mantém a umidade natural do cabelo, proporcionando brilho e maciez. Informações técnicas. Cabo giratório 360 graus, luzes LED de aviso, câmara de enrolamento revestida de cerâmica e 3 opções de temperatura. Selecione a temperatura de acordo com o tipo de cacho desejado. 1 para cachos abertos, 2 para cachos definidos e 3 para cachos apertados. Os LEDs vermelhos acenderão e, enquanto estiver piscando, o aparelho está aquecendo. Isso leva cerca de 2 minutos e então a luz ficará verde, indicando que o modelador está pronto para ser usado. Separe uma mecha fina e posicione o aparelho com o lado da câmara de enrolamento virado para a cabeça, deixando uma distância de 3 dedos do couro cabeludo. Centralize a mecha e não deixe nenhum fio para fora. Mantenha o aparelho fechado até ouvir 4 bips sonoros. Depois do aviso sequencial, abra o aparelho e solte cuidadosamente o cabelo de dentro. Você irá notar que o cacho estará pronto. Repita o procedimento em todas as mechas que desejar cachear. Atenção! Observe atentamente o manual de instruções antes de usar. Esses cuidados devem ser seguidos para o cabelo não travar dentro do aparelho. Conquiste o visual das capas de revista sem depender de ninguém, porque com FT1 Curler, seus cachos ficam perfeitos e definidos em instantes.